Olá, amantes da sétima arte! Tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira. Bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. No vídeo de hoje, eu vou falar sobre dois filmes de animação para 2023. E antes de começar o vídeo, mete o dedo no like, que esse like ajuda muito no canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal e clica no sininho para ativar as notificações quando houver vídeo novo. Então, vamos começar? 1. Os Peludos. Peludo é o jovem Finn que não parece se importar com sua responsabilidade de fazer de sua casa um lar. Tudo muda quando uma nova família chega em sua casa e os truques de Peludo não funcionam. O filme vai estrear nos cinemas em 19 de abril de 2023. Hora de nos reunir! Peludos em ação! Dois. As Tartarugas Ninja Caos Mutante. As Tartarugas Ninja Caos Mutante é uma nova aventura da popular história criada em meados dos anos 80, cujo enredo é desconhecido, porém seguirá uma versão adolescente de Leonardo, Rafael, Michelangelo e Donatello. 4 tartarugas que, após serem expostas a uma substância radioativa, tornam-se animais antropomórficos, criados por Splinter, um rato que sofreu a mesma mutação, que cuidou deles não apenas como pai, mas como mentor e professor de artes marciais. O grupo se torna os vigias e protetores da cidade de Nova York, lutando contra ameaças do Foot Clan, do vilão Shredder. O filme vai estrear no dia 31 de agosto de 2023 nos cinemas. A vida toda nós preparamos para isso. Então foram vocês, as tartaruguinhas, que tiveram contato com a substância. Olha, a gente prefere a termogosma, mas tá. É que fica, tipo, bem mais legal. Gosma de falar. É, eu falei isso pra ela. Pessoal, e é só isso. Mete o dedo no like, que esse like ajuda muito meu canal. E também se inscreva no canal, clica no sininho para ativar as notificações quando houver vídeo novo. E pessoal, e mais uma coisa, mete o dedo no like para que o YouTube recomenda meus vídeos para outras pessoas. E também para fortalecer meu canal, se vocês querem mais vídeos como esse. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e... tchau!